Então olha como Deus é bom. Ele está dizendo, ó, eu tenho uma unção de crescimento, um crescimento abundante. É o que o Senhor tem para os que creem. Mas eu preciso absorver esta mensagem. Eu preciso acreditar que é hora do crescimento. Agora, todos nós somos testados. Os testes vêm, qual a resposta que a gente dá? Quanta coisa que Deus já me entregou através da palavra e que ali eu fui testada e tudo tentou mostrar o contrário. E aí a pergunta é, como é que a gente lida com isso? Eu continuo crendo a despeito. Pare de duvidar e creia, disse Jesus. Felizes os que não viram, mas creram. Eu não vi, mas eu continuo crendo e insistindo nisso. Eu continuo tendo boas expectativas. Porque a minha expectativa sobre algo, sobre a palavra, me prepara para receber. E aí, então, falando de preparação, eu tenho me preparado para o que Deus tem para mim?